mostrar-vos um vídeo sobre. Eu não sei se será o meu escritor preferido, mas durante algum tempo foi, que é o Mike Gale. E durante este mês e meio que eu tenho canal, já vi dezenas de vídeos brasileiros, americanos, portugueses, vídeos com 3 anos, vídeos com 4 anos, vídeos com 5 anos. Nunca ouvi ninguém falar do Mike Gale, não sei como é que é possível. Ainda por cima, a Chiquiliti brasileira, o Chiquiliti nunca esteve tão em voga como agora. E o Mike Gale, para mim, é o rei do Led Lit. O Led Lit é o contrário do Chiquiliti. O Mike Gale é inglês e já tem 11 livros que todos foram best-sellers, todos mais ou menos do mesmo género, neste Led Lit. E eu conheci-o há uns anos. As capas são péssimas. Esta capa é péssima. Há aí outras mais bonitas. Eu confesso-vos que quando descobri este livro, Namorada dos Meus Sonhos, em inglês, My Legendary Girlfriend, eu, tal como a personagem do livro, estava a sofrer um grande desgosto amoroso, mas daqueles mesmos, já foi há uns anos, mesmo muito grande. E eu adorei, adorei a perspectiva deste livro. Tanto é que durante muito tempo foi o meu livro preferido. Depois deste, não voltei a ter nenhum livro preferido. Não posso dizer que ele ainda seja, porque se calhar já mudei em alguns gostos de leitura. Mas isto conta a história de um rapaz que tinha uma namorada que era a vida dele. E ela acaba o namoro, mas ele está mesmo na fossa, down. Do mais que vocês possam passar, mas pensar, mas a maneira que o livro é descrito é mesmo espetacular. Eu, na altura, sublinhei, agora há pouco tempo é que, quando foi para preparar o vídeo, pus estes coisinhos, eu, na altura, sublinhei o imenso, a fluorescente, porque tem saídas espetaculares. Ele diz aqui: demos a um homem uma boa causa e ele lutará até à morte por aquilo em que acredita, mas deixem a mulher que ele ama abandoná-lo e os seus honrados princípios iniciais param de ser tão importantes. Pois diz, a namorada era a Aggie. Como Deus e McDonald's, a Aggie estava em toda a parte. É mesmo muito giro. Eu adorava que alguém que tenha canal que comece a ler um livro dele para ver que realmente que eu tenho razão e fazer publicidade, porque os livros dele são altamente pá, bem dispostos. Ou seja, ele mostra que ele está muito down, mas o livro não é down, muito pelo contrário. É muito giro ver a visão do homem, porque normalmente nos livros este tipo de leituras é sempre a visão da mulher. Eu prefiro ler este género de livros, mas contados pelos homens, e este é mesmo muito giro. Depois comprei nessa altura uma proposta de casamento também dele. A capa já é um bocadinho melhor, mas pronto. Em inglês, Mr. Commitment, o mesmo género de leitura, conta a história de um rapaz que tem uma namorada já há 4 anos e ela. É ela que o propõe em casamento. Ele fica em pânico porque ele não quer casar e diz: ah, mas nós namoramos há 4 anos, eu vivo com o meu roommate, ela está em casa dela, isto assim é que está bom. Mas ela diz: vá, meu amigo, ou casas comigo ou cada um vai à sua vida. Então ele está sempre em pânico, o livro todo é mesmo muito giro e muito divertido. Este foi dos que eu gostei mais, não gosto muito da capa, mas pronto. Jantar a dois, Dinner for Two. Conta a história de Dave, que era crítico musical de uma revista muito importante, com muita fama, mas essa revista vai à falência e ele, para pagar as suas contas, o que é que ele faz? Arranja um emprego como conselheiro matrimonial numa revista para adolescentes. A mulher dele, é a diretora de uma revista, que depois também há, ele sente-se assim um bocadinho mal dela continuar a ter um emprego bombástico e bem pago, enquanto ele agora tem que aceitar este tipo de emprego. E ele, no seu casamento, ele tem 31 anos com esta rapariga, ele queria sempre, ele falava bastantes vezes com ela sobre ter um filho.
E qual não é o espanto dele que, ao receber uma dessas cartas na revista de Teenagers, onde ele tinha que dar a sua opinião, ele recebe uma carta a dizer que tem uma filha de 13 anos e é essa menina que lhe está a escrever. É mesmo muito divertido este livro. Este, como da primeira vez, em inglês, His and Hers, a capa é muito gira. Conta a história do Jim e da Alice, que tinham sido casados, mas que já estavam divorciados, e a gatinha deles, que ainda era dos dois, mas embora estivesse com ela, morre. E eles lá fazem, decidem fazer um funeral à gata e começam durante muito tempo a conversar. Olha, a relação que nós tínhamos se calhar não era assim tão má, embora cada um deles já tenha refeito a sua vida. E este livro é muito engraçado porque ele é contado em forma de diário, tanto dele como dela. As comunicações, aliás, a grande parte da narrativa é feita através das entradas do diário dele e do diário dela, e é mesmo muito engraçado. Ao virar dos 30, Turning 30 foi dos que eu gostei mais, e conta a história de um rapaz que depois vai entrar aqui outra vez no livro que eu terminei hoje, e ele começa a entrar em paranoia por chegar aos 30 anos e a vida não lhe estar a correr como ele pensava que estaria quando teria 30 anos. Ele tem uma namorada, mas depois eles chateiam-se, ele tem que voltar, à semelhança do livro que eu vos vou mostrar a seguir, ele tem que voltar à terra natal, viver em casa dos pais, que a mãe está sempre a azucrinar a cabeça, e ele revê os amigos que andou com ele, quando andaram a estudar com ele. É muito giro. E depois também tem aqui umas passagens que eu sublinhei, e há uma amiga dele que faz este comentário que eu achei delicioso, porque identifiquei-me bastante, que é: eu tenho amigas que, quando veem um tipo bem parecido, pensam logo, vou nessa. Eu sinto-me sempre uma impostora quando me junto a elas, porque a mim podem pôr-me um dançarino nu e bem oleado à minha frente, que eu francamente estaria mais interessada em saber se ele é capaz de fazer uma chávena de chá decente ou não. E pronto, é assim. Este é o Turning 40, o seguimento, entre aspas, deste que eu mostrei, que é o Turning 30. Acabei-o hoje. É basicamente quase a mesma coisa, ou seja, o Matt aqui é casado, tem uma vida muito boa em termos monetários, mas a relação acaba e ele tem que voltar à terra natal, a Birmingham, voltar a viver com os pais, a mãe Sam, nhanhanhanhan. Ele encontra uma ex-namorada, encontra amigos da escola. É mesmo, mesmo muito giro, e eu depois vou fazer um vídeo só sobre o que é que eu achei desta obra. Por último, este outro que eu vou mostrar, do Michael, chegaram esta semana na encomenda, portanto eu ainda não os li, e não posso opinar. Já mostrei esta capa no unboxing, é giríssima, é a versão dela e a versão dele. Cada um escreve metade do livro, as páginas estão mesmo ao contrário quando não é da parte de cada um. E finalmente este, Wish You Were Here, também dele, que eu ainda não li, mas que está para breve. Pessoal, realmente espero que tenha despoletado algum bocadinho de curiosidade sobre o Michael, porque ele merece, embora ele já tenha muitos livros vendidos, não é por nós tugas estarmos a comprar mais que ele vai ganhar mais dinheiro para fazer uma casa, porque deve ter muito dinheiro, mas acho que realmente é um autor que merece ser conhecido aqui no pelos booktubers, porque vale mesmo a pena. E rapazes, não pensem que este tipo de livro é só para gajas, porque estes livros são muito giros e vocês revêem-se. Eu até vos digo mais, eu revejo mais nestes livros escritos pelos homens do que depois nas versões escritas por elas. São mesmo muito giros e vale a pena. Tchau!